Grande momento desta noite. Uma autêntica surpresa. Um colega nosso vai apresentar-se pela primeira vez em público. É uma pessoa muito conhecida a todos nós e bastante estimada. De modo que me limito a anunciar António Luís. O senhor não me perguntou você, mas que pergunta que você me fez. O senhor não, ou não, ou sim, o quê? Nem sim, nem não, nem sim, talvez. Talvez algum dia diga sim, para já só lhe digo não, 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 não. Não julgue ser mais do que é para mim, você está mesmo, mesmo bem assim. Não faça tal confusão. Você está mesmo, mesmo bem assim. Não faça tal confusão. Não julgue ser mais do que é para mim. Você está mesmo, mesmo bem assim. Não faça tal confusão. Beijar sim, mas casar não. Que quer eu, não vou dar o fim. Não há bela sem um não. O seu não é o fim. Não julgue ser mais do que é para mim. Você está mesmo, mesmo bem assim. Não faça tal confusão. Oh, mãe, eu nunca me engano. O coração bem me dizia que o António havia de triunfar esta noite. Não ouviu as palmas, os aplausos que ele teve? Ouvi, sim, ouvi. Nem naquela noite em que fui à ópera ao Coliseu. Ainda o teu pai era vivo.
A geral parecia que vinha abaixo com tantos aplausos. Sabe, mãe, eu fiz uma promessa a Santo António, se ele triunfasse. E agora tenho que a cumprir. Estás num desassossego, não. Nina. Acalma-te. Olha que já é tarde. Não vê que me sinto perfeitamente bem. E depois, se não me entusiasmasse com o êxito do António, é porque não tinha coração ou não o estimava. Oh, mãe, eu queria dizer-lhe uma coisa, mas tenho medo que se zangue. O que é? Parece-me que a partir de hoje, ainda gosto mais do António. Credo, rapariga, nem te fica bem dizeres uma coisa dessas, que ele nunca sonha o que disseste agora. Já cá faltava aquele. É estas horas. Parabéns, parabéns! Foi um êxito, um delírio! Vem dar-te notícias da festa. Ouviste pela telefonia, claro. Também ouviu. Que êxito, que maravilha! O António ficou por lá e deve demorar-se. Ninguém o larga. E além disso estão lá os jornalistas. Jornalistas! O António mandou-me cá para te dar um beijo. Disse-me assim, se não fosse a Lina, nunca me tinha atrevido a cantar em público. Sabes lá o que aquilo foi? Quando acabou a sala, parecia que vinha abaixo. Nem o Manuel dos Santos nas suas melhores tardes. Mandaram-lhe flores, chapéus, e ele deu três voltas à praça. Quer dizer, veio três vezes ao pão. Conta-me tudo. Não os cites mais a Lina. Ela precisa de repouso e já é tarde. A gente a gastar dinheiro em remédios e tu a estragares tudo. Olha, ao pé de mim estava um tipo de óculos. Não, não tinha óculos. Que dizia que o António arrumava o Frank Sinatra. Além de que o Sinatra canta em inglês e não se percebe nada. E o António canta em português e não se perde uma palavra. Oh, Oscar, por favor, vai-te embora. A Lina precisa descansar. Tem razão, são horas. Ah, já me esquecia. O António pediu-me para te dar um beijo. Ah, este Oscar. Oh, homem, deixa a pequena em paz. Desculpe-te, Jaquina, mas como dei dois beijos à Lina, já não tenho nenhum para si. Ah. Boa noite.